tabuleiro, cara. O pessoal tá ali preparando o local de descanso pro Paulo. E aqui, por incrível que pareça, são as redes que eu e o Flamel vamos dormir. Vai lá, deita aí. Deitar pra você poder aparecer depois. Aí daqui a pouco sai uma vez cacetada, né? Vem, Arthur. Vem, Arthur. É, funciona. A árvore ainda tá inteira lá. Tá, ó. Funcionando aqui, galera. Pra quem já ouviu falar em pão na chapa, agora tem pão na pedra. Olha, bicho. Ai, funcionou ou não funcionou? Nunca mais trago misto quente pronto. Essa foi boa. Chegar lá, a gente vai pegar um pouquinho mais para a direita. Bora? Quem puxa? Puxa, puxa! Cara, não confia nas pedras aqui, tá? Ai, caralho, que é uma planta com espinho no meu saco. Olha, velho, tem até uma cachoeira aqui pra gente. Banho, banho, banho. Tava machucado e... Ó, a gente pode andar aqui, ó. Tá melhor do que andar no meio do mato.
Olha lá, ó, mostrar pra vocês pra onde, de onde a gente veio. Descendo essa pirambeira toda ali. Agora a gente vai continuar descendo o leito do rio. Até encontrar um caminho pra subir a montanha do lado esquerdo aqui. A bola fica um pouquinho apontada pro alto, eu acho. Não fala que não dá não, velho. Não fala que não dá pra ir não. Tá numa merda danada, uma situação muito ruim, e eu não tô de brincadeira. Pergunta o Dante. Cara, vou falar assim, nós estamos molhados, frio pra caramba, tá doendo o joelho, tá doendo o pé, o Flamel não para de reclamar ali na frente. Nossa, ele é reclamão demais. Olha lá, tá vendo? Ele não para de reclamar, é uma coisa terrível. A situação tá muito precária. Dá um look no visu aí, com muita chuva. Olha o Mala lá na frente. Olha lá o Smurf, vocês estão vendo o Smurf, gente? Pois é, aí pra completar, ninguém trouxe barraca, né? A gente convenceu o Flamengo a não trazer a barraca. E agora a gente tá com esse abrigo improvisado aqui com a lona, mas eu vou te falar que não tá muito ruim não. Tá não, cara. É igual essa barraca. Tá até tranquilinho aqui, dá pra gente passar uma noite mais ou menos aqui. Ó, e só pra constar, tudo que tava dentro das mochilas molhou por causa da chuva. Tudo. Nada saiu ileso, nada. E a gente não conseguiu chegar no nosso destino. Tá faltando só 800 metros depois de ter andado uns 15 quilômetros. Passou todo tipo de perrengue, chuva, andou no meio do mato sem trilha nenhuma. Abrindo mato. Abrindo mato, escorregando, caindo. Atravessando dentro d'água. A trilha virou uma cachoeira. E a gente não conseguiu chegar no nosso destino. Tá logo ali, a gente consegue ver daqui, só que o desnível para lá deve dar uns 200 metros. E a gente não teve condição de chegar. Continue. O Paulo falou que iria beber café. Eu não deixei ele beber café primeiro, não. Nada mais botar na cara. Thank you.
pra dentro aí. Finish. E aí, Paulo? Tá tranquilo? Tá favorável? Demais.